tocha de papiro. Cara, olha isso. Aquele negócio de fazer brasão. Lindo. Olha esse acabamento. Cara, por que, que a gente parou de usar isso? Tá chorando? Você vê. Gosta de escrever, pra quem ama, enfim, literatura, é maravilhoso, cara, poder ver um negócio como esse. Dá vontade de você se isolar um pouco e botar toda a sua cabeça no papel. Lindo. Pena que é 40 euros.